Essa história é linda demais. Diz a Bíblia que uma certa vez Jesus curou 10 leprosos, mas só um voltou para agradecer o milagre que ele fez. E eu sou um desses milagres. A minha vida é um milagre. Por isso que eu estou aqui, para agradecer através desta canção.